Ali, meus amigos, aqui no aeroporto, esperando meu voo. Tô saindo de Belém agora e vou em direção a Manaus. Manaus, vou dormir essa noite lá e amanhã de manhã embarco para Santa Isabel do Rio Negro. Pescar essa semana nos rios de Santa Isabel do Rio Negro, principalmente no Rio Preto, é o nosso principal objetivo dessa semana. Pescar com os amigos do Superaçu. Vamos atrás de Açu. Essa é a nossa ideia. Então, esperando o nosso voo, daqui a pouco embarcar Manaus, dormir e amanhã Santa Isabel do Rio Negro. E aí a gente vai contando um pouco dessa trip para vocês. Beleza? Vamos lá. Estou com os amigos aqui, nos encontramos, tomamos café e já já vamos para o aeroporto. Esse voo que a gente está saindo hoje, ele vai fazer Manaus, Tefé, Santa Isabel do Rio Negro. Vamos chegar em Santa Isabel do Rio Negro mais ou menos 11h30, meio-dia, e vamos direto para o Superaçu Premium. E de lá a gente vai começar a descer o Rio Negro em direção ao Rio Preto. Marcando agora para Santa Isabel, esse meu grande amigo aqui, Cris. E aí, Cris, vamos fazer uma boa pescaria, se Deus quiser, né? Se Deus quiser, pescaria boa, com saúde, proteção. Isso aí, vamos lá. Saindo agora de Manaus, meus amigos, em direção a Santa Isabel do Rio Negro. Vamos lá, embarcando. Vamos com Deus. Acabamos de chegar em Santa Isabel do Rio Negro, meus amigos. Voo muito bom. O tempo está excelente. Ontem caiu uma chuva forte. E amanhã a gente já está iniciando as gravações. Hoje a gente vai até o barco organizar tudo para amanhã começar a nossa pescaria. Santa Isabel do Rio Negro, aqui no programa Pura Pesca. Acompanha aí. Chegando agora na embarcação que a gente vai passar a semana. Os clientes estão chegando. Vamos embarcar e vamos descer o Rio Negro em direção ao Rio Preto, onde a gente vai fazer a pescaria dessa semana. Este grande. Vem cá. Pro meio. Aê, Tucuna. Vem cá, Tucuna. Pro meio, pro meio. Vem cá, Tucuna. Peixão.
abraço no Slow Shed. Slow Shed, só com anzol online. Aí, ó. Ó, aqui que tá trabalhando aqui, Vox, ó. E Tucuna. E Açu. Apareceu Açu, apareceu Açu. Olha como a vara Tucuna Pro trabalha, meu amigo. Olha só. E pegou no canivete. No canivete. Ah, Paulão. Aê, Paulão. Aê, meu amigo. Bom demais. Remessando Slow Shed no barranquinho. Slow Shed só com um anzol inline. O naré grande, puf, engole. E aí a ferrada é muito, muito positiva. Olha lá o peixão. Ei, Bitelo! Lindaço, hein, Paulão? Lindaço, Paulão! Lindaço! Lindaço do Tucunaré, ó! Olha só! Olha o tamanho desse peixe! Ei, gigantão! Gigantão! Aê! Bom demais, hein? Slow Shed 15. Isca de peixe grande, isca de peixe grande. Aí, turma, vou soltar aqui, ó. Lindo Tucunaré Açu. Vamos soltar ele do ladinho aqui. Chega aqui, Rani. A gente soltar o cara. Pescando na companhia do meu irmão, Ranieri. Olha lá. Que peixe lindo. Vai lá, Tucunão. Bom demais. Slow Shed, arremessamos ele no sink, né? Que é sem chumbo. Algumas pessoas, quando viram essa minha postagem, perguntaram como é que é feito. É assim, ó. Não tem erro. Você pega o Slow Shed, esse aqui é o 15, tá? Ele tem uma abertura aqui embaixo, então significa que ela vai ficar para baixo. Você vem com o anzol inline, pega exatamente o meio da isca aqui. Exatamente o meio. Ela não pode ficar nem para um lado, nem para o outro, senão ela vai girar. Ele tem que entrar e sair exatamente no meio. Aqui, ó. Exatamente no meio. E assim ela vai nadar perfeitamente. Você arremessa e vem trabalhando. O que eu tô fazendo aqui? Eu tô arremessando bem na beirinha e tô vindo recolhimento contínuo. O peixe, nesse horário, ele não tá comendo legal na hélice. Pode ser a questão do sol, tá um pouco nublado. Aí depois a gente batalha um pouco de hélice. Bom demais, pura pesca aqui no Rio Preto. Peixão! Peixão! Peixão, Rani! É, troféuzão! Foi na insistência, meu amigo. Na insistência. Ei, Paulão. Caçar pro Bitelo, Paulão. Carinha Tucuna Pro. Ó o bichão. Ó o bichão. Aê, aê, Rani.
Aê, Paulão! Que gigante! Que gigante, Paulão! Oh, meu pai do céu! Muito obrigado! Daí, ele aqui, não precisa tirar ainda não. Olha o tamanho desse peixe! Olha o tamanho disso, meus amigos! Olha lá a isca aqui, ó. Slow shed, quase para sair. Olha o tamanho da nave. Olha o tamanho da nave, meus amigos. Ai, slow shed 15. Peixe não aguenta não, meu amigo. Peixe não aguenta não, meu amigo. Peixe não aguenta não. Olha só. Você tá louco. Olha só o tamanho disso. Ei, Vitelo. Oh, meu pai, muito obrigado. Ah, vou cair na água. E já já a gente volta, meus amigos. Chegamos aqui na beira agora, a liberar o troféu de hoje, 18 de setembro. Olha lá. Olha o tamanho desse peixe. Olha o tamanho desse peixe. 81 centímetros. Aqui do Rio Preto. Esse peixe aqui, antes de soltar, eu queria dedicar esse peixe aqui aos nossos irmãos pescadores que, infelizmente, perderam a vida para vir aqui, para esse rio. Para fazer aquilo que a gente está fazendo, né? Que é pescando, se divertindo, capturando esses exemplares. A gente está aqui, a gente trabalha nessa Amazônia aqui praticamente todos os meses. E não é fácil. E eu gostaria que esse peixe aqui fosse pego por cada um deles. Mas, Papai do Céu quis chamar eles para o encontro deles, né? Então esse peixe aqui fica dedicado aos nossos amigos que infelizmente partiram. Esse peixe aqui, ó, para vocês. Do programa de hoje também, do programa Pura Pesca, falta a palavra, mas é para vocês, tá? Vai lá, peixão. Vai lá. Ai, beijo do papai. Valeu. Chegando mais um ponto de pesca aqui, vamos bater naquela ponta ali, moçada, e dar uma entrada aí. Vamos bater um pouco ali. Vamos lá. Bocada bonita. Bocada bonita. Tucuna. Tucuna. Pancadão na hélice. Tucuna na hélice. E o Paulão falou, Edu, arrasta a hélice aí. Eu quero ver uma pancada na hélice, né, Paulão? É mesmo. Nós estamos aqui, a devassa, vara Evox, essa aqui é 6 pés, 25 libras, e a carretilha Evox Black, linha Blue Espesso da YGK. E olha lá, olha lá o Vitelo, na hélice. Pancada bonita.
Ê, grandão! Cabeçudão, Paulão! Cabeçudão! Pega o alicate pra você. Tá aqui, ó, debaixo do cockpit aqui, ó. Cabeçudão! Aê! Ó o pacão! Ó o pacão, meu amigo! Ó o pacão na hélice! Ó o tamanho aí, ó! Ó o tamanho do bitelo! Ê, grandão! Que peixe lindo, hein? Um ataque na hélice, eu vou falar pra vocês. Repõe as energias de qualquer caboclo. Lindo peixe. Vamos dar vida pra ele aqui, ó. Vai lá, grandão! Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Hélice devassa. Cor Halloween. Uma cor que eu gosto bastante pra pescar aqui nos afluentes de Barcelo e Santa Isabel. Essa cor pega muito aqui, né, Paulo? Halloween. Fica a dica aí, beleza? Aí, turma, vamos dar uma parada agora no acampamento, descansar, e amanhã a gente continua a nossa pescaria. Pescaria que a gente vai fazer aqui é, saímos do barco, né, subimos o Rio Preto, pescamos hoje, vamos acampar e amanhã a gente pesca também e depois volta pro barco. Então vamos chegar no acampamento. O ideal é chegar no acampamento ainda de dia. A gente vai tomar um banho na praia, não é a mesma estrutura do barco hotel, mas é um acampamento bem confortável. Vamos lá. E aí fica essa ideia, né, para você, quando vier para a Amazônia também, ter essa possibilidade de acampar um dia no meio da selva. Muito legal. Olha aí, meus amigos, chegou a hora da comida. É um franguinho assado aqui, com farinha. Farinha que a gente pegou com os índios ali. Olha aí, franguinho. Aqui, ó. Estamos assando aqui um frango ainda, um pedaço de peixe. O gerador de luz está ali. E aqui o nosso barraco. Preparando para dormir, descansar e amanhã voltar para a pescaria. Acampado hoje na cabeceira do Rio Preto. Vamos lá, descansar. Que amanhã tem mais. Valeu. Bom dia, meus amigos. Acordando aqui no nosso acampamento. Chegou a hora de começar mais um dia de pesca. Tomamos um café ali. Um pãozinho, um presunto, queijo. Vamos pescando aqui na cabeceira do Rio Preto. O rio pegou um pouquinho de água essa noite. Torcer para essa água não interferir na pescaria. Esse carote aqui. E tava no seco. Isso aí pode interferir um pouco, mas vamos bater isca. Vamos lá. Segundo dia de pesca aqui na cabeceira do Rio Preto. Vamos embora. Fala aí, turma. Tá curtindo o programa no Rio Preto? Sensacional, né? A boa notícia é que esse é um dos programas. Ainda vai ter mais dois. Te prepara. E se você quiser conhecer esse rio, entre em contato com a agência 80UP. Contato é 091-98407-2916. Eu vou deixar aqui. Entre em contato com a gente e venha pescar nesse rio maravilhoso. Vamos voltar lá para o programa. E se você estiver curtindo, deixe seu like e não esqueça de comentar aí o que você está achando do programa. Vamos lá. Turma, paramos aqui para falar do equipamento que a gente trouxe nessa pescaria para vocês. Eu estou com três conjuntos montados, falar para vocês aqui. Primeiro, é uma vara Tucuna Pro da Saint. Essa aqui, Tucuna Pro 5.9, 25 libras. Vara parruda, forte para a Amazônia. Com ela aqui, eu estou usando a carretilha Evox Carbon. Carretilha com 12 rolamentos inoxidável, velocidade de recolhimento 8 para 1, apenas 175 gramas. Linha que eu estou usando,
essa linha eu tô gostando demais, tá? É a Blue Special Castman YGK. Essa aqui é 62 libras. Muito forte essa linha. Aqui o líder que eu tô usando em todos os conjuntos é o Frontier 60 libras. É 100% fluor carbono. Aqui um anzol inline da Crown. E aqui o Slow Shed 15, lançamento da Monster 3X. Estou usando esse Slow Shed 15 aqui no sink, que é sem chumbo. Estou jogando principalmente quando o peixe reboja ou quando a gente acha um local que está muito raso para trabalhar uma isca de hélice. Aí eu estou usando esse Slow Shed aqui e está pegando bastante peixe, tá? Outro conjunto aqui. Essa aqui é a vara Evox. Essa aqui é Evox, 25 libras, 6 pés. Um modelo que eu desenvolvi para a Amazônia, porque eu gosto de 6 pés, na minha opinião, o melhor tamanho de vara para a Amazônia, te dá torque, te dá arremesso longo, te dá ferrada com potência. Então 6 pés para mim, 25 libras, é a melhor vara para a Amazônia. Novamente carretilha Evox Carbon, novamente Blue Special 62 libras, Frontier igual. Vai mudar aqui, ó. Vai mudar na isca, tá? Esse aqui é o King Spinner. King Spinner das iscas Yara. E eu coloquei aqui o Slow Shed 15 nele. Isso aqui dá uma vibração legal na água. E deixa, não aguenta não. Uma isca que costuma levantar muito troféu. Terceiro conjunto, tá? Mesma vara. É 6 pés, 25 libras Evox. Vai mudar aqui a carretilha. Essa aqui é a Evox Black. Essa aqui é 7 rolamentos inoxidável, velocidade de recolhimento 8:1. Essa aqui é de grafite, a outra é de carbono. Uma carretilha excelente custo-benefício essa aqui, tá? Mesma linha, mesmo líder. Vai mudar na isca. A isca aqui, ó. Essa isca aqui é a isca Devassa das iscas Yara, 14 centímetros, cor arari. Uma cor que eu gosto bastante para pescar aqui na Amazônia, porque o arari é um peixe que costuma ter aqui em muitos locais. Então, se é a presa do tucunaré, o pescador precisa imitar a presa do tucunaré, né? Outra isca que eu estou usando aqui também, vale a pena mostrar, é essa devassa osso, que já está judiada de tanto que pegou peixe. Coloquei ela de lado para usar uma novinha, mas essa aqui vai para estante. Para fazer os meus nós de lida, eu estou usando aqui, ó, Sick Knotter da YGK. É a maquininha para fazer o nó SF. Muito legal essa máquina. Alicate que eu estou usando é esse aqui, alicate da Albatross. Alicate de ponta longa. Eu gosto muito porque a mão do pescador fica distante da isca. Então, às vezes, o peixe chacoalha lá, não vai ter perigo aqui para a mão do pescador. Então, eu gosto muito desse alicate aqui. Para beber água gelada durante o dia, estou usando aqui, ó, esse copo da Lifecar, que é um copo térmico, tá? Uma tampa bem legal aqui, ó, que você consegue fechar e abrir aqui durante a pescaria para manter a sua bebida gelada muito mais tempo. E a gente está acampando, nada melhor do que tomar uma água gelada no final do dia, né, meus amigos? Proteção solar, eu estou usando esse protetor solar aqui, que é o Duo Solar Gold. Ele é 60 fator de proteção. Esse tubo aqui tem 125 ml. O que que é legal, ele é protetor solar e repelente ao mesmo tempo, então você economiza espaço na bagagem. Então, às vezes, você leva um protetor e um repelente, esse aqui é 2 em 1, e já foi testado, aprovado. Tô gostando demais desse Duo aqui, excelente. O boné que eu tô usando no dia de hoje, esse boné aqui feito pela Ritos Clotter Bonés, tá aqui, ó. É quem faz os bonés do Pura Pesca, tem bastante tempo, tá? Esse boné aqui, se você está procurando um boné para sua operação de pesca, um boné para sua pousada, eles fazem boné muito bem, eles fazem o orçamento lá para você, fazem o projeto, te ajudam. E confiável 100%, já faço com eles há mais de 10 anos. Clotter Bonés. Para chuva, a Amazônia você não pode deixar de levar. Essa aqui é a capa de chuva da Sea Fishing, tá? É uma capa de chuva
que foi desenvolvida com as costuras internas totalmente vulcanizadas. Olha aqui, ó. Por dentro você consegue ver aqui, ó. Então não passa água pela costura. Eles têm essa fita aqui que está grudada na costura. Um dos grandes problemas da capa de chuva é isso. É que na costura costuma passar a água. Para pegar o peixe, eu estou usando esse passaguá aqui. É o da Jogar, tá? Um passaguá dobrável. Então, na hora de pegar o peixe, eu tenho facilidade aqui, ó. Eu pego o peixe e guardo ele. Não ocupa lugar na minha tralha. Passaguá da Jogar. Proteção dos olhos aqui, ó. Óculos da Yara. É o Dark Vision, tá? Óculos bem legal, polarizado, fator de proteção. Para não perder o óculos, o salva-óculos aqui, Blackbird, assinado por Eduardo Monteiro. Olha que legal esse salva-óculos. Ó. O óculos cai e não afunda. Ó. Então você não perde seu óculos. Ó. Isso aqui é muito legal para você usar, não só na pescaria. Qualquer tipo de esporte aquático, você pode utilizar isso aqui. Muito legal. Camisa e calça da Mar Negro, fator de proteção também. Essa blusa aqui é legal porque ela tem o gorro, né? Então você coloca o boné, mas o gorro protege o rosto durante o dia inteiro aí, às vezes aquele sol que bate do lado. Então você coloca o boné, coloca o gorro, tem muito mais proteção. Muito legal. O barco que a gente está usando aqui é o barco de 6 metros, plataformado. Se você estiver atrás de uma embarcação, procura lá com o classificado Bass Boat Brasil. Acesse lá o Instagram deles, @classificadobassboatbrasil. Eles fazem o barco, eles te ajudam a escolher o teu barco, te dão consultoria, levam o barco até você, dependendo da compra. Cancela é um cara que costuma dar consultoria não só de barco, como de motores. Chama eles lá. E o motor que a gente está usando hoje é o Mercury 30 HP. Mercury que a gente usa aí bastante tempo, um motor muito econômico, muito leve, potente. Esse local que a gente vai acampar é muito interessante, porque você pode tirar ele da popa da embarcação para arrastar o barco em Lago Central. Então é um motor muito confiável, esse motor da Mercury. Esse foi o equipamento que a gente trouxe no dia de hoje. Próxima pescaria a gente abre a tralha para vocês. Estamos chegando mais uma lagoa aqui, onde a gente vai bater isca agora. A gente vai batendo desse lado até a ponta lá. Vamos batendo hélice e jig, hélice e jig, hélice e shed, na verdade. Vamos lá. Tucuna, peixe bonito, peixe bonito, cá tucuna, tucuna, não aguentou o shed, né? Não aguentou o shed, né? Coisa boa. Olha como briga esse peixe. Olha como briga esse peixe, meus amigos. Olha como briga. Esse é o açu. Pode deixar a linha bambear. O anzol não sair. Ê, Paulão. Chama o cara. No slow shed só com o anzolzinho.
Só com o anzelzinho. Pega, Paulão. Pega, Paulão! Aê! Coisa linda! Ó, vou mostrar pra vocês esse conjunto aqui, ó. Já fica uma dica de conjunto pra Amazônia. Evox, linha Blue Espresso da YGK. Essa aqui é 62 libras. E a vara aqui, 25 libras, Tucuna Pro. Uma vara excelente. Essa aqui é 25 libras, 5.9. Traz pra cá o grandão, Paulão. Coisa linda! Olha só! Que peixaço! Que peixaço! Bom demais, hein, Paulão? Shedzinho. É difícil o peixe recusar o shed, meus amigos. É difícil o peixe recusar. Ele nada de uma naturalidade muito grande, né? E aí o peixe fica louco, né? O peixe fica louco. Grandão. Bom demais. Vamos dar vida para ele. Lindo tucunaré. Vou soltar para cá, Rani. Aê. Grandão. Vai lá, grandão. Aê, grandão. Aquele banho. Olha o rebojo aí. Rebojo. Pegou. Ai. Nossa senhora, olha o tamanho desse peixe. Tira pra fora. Tira pra fora. Ele pegou a isca sem trabalhar. Nossa senhora! Grande, meu amigo. Grande, meu amigo. Grande. Ele pegou a isca morta. Vem, Rani. Vem, Rani. É que ele pegou a isca morta, meus amigos. Tamanho desse peixe, meu irmão, que cavalo, Paulão, que cavalo, Paulão, pega aqui, pega esse cavalo, pega esse jumento, tu é louco, papai, que coisa linda. Pegou a isca parada, a isca não tava trabalhando, eu recolhi e ele engoliu. Olha o tamanho disso, Paulão. Você tá louco. Você tá louco. Esse é o Rio Preto. Esse é o programa Pura Pesca. Programa que vai atrás de peixe grande pra você, meu amigo. Olha isso. É difícil até de pegar ele. Grande, viu, Rani? Olha isso. É grande. Deixa eu tirar logo essa isca aqui. Olha onde é que ficou a isca aí, moçada. Nele, ó. Vê quanto pesou esse peixe aqui. 22 libras. Aí, meus amigos, vou mostrar o peixe aqui. E vou descer.
Pra mostrar ele na régua pra vocês. Primeiro deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha o tamanho disso aqui, ó. Olha o tamanho disso. Olha a mão aqui, ó. Aonde fica aqui, pra... não fecha. Tá longe de fechar. Esse peixe é largo. É largo. Vamos medir ele pra mostrar pra vocês? Paulão, bota a régua aqui na proa. A gente medir aí pros amigos. A galera pede durante o programa, né, Edu? Mede os peixes aí. A gente vai medir agora pra vocês. Lembrando que o Paulão já molhou a régua. É muito importante que você molhe a régua antes de medir. Eu vou chutar 8,5. Paulão. 8,5,5, hein? Não existe, existe meio. 8,4. 8,4? Eu vou chutar... 8,6. É 8,6, pra ficar um negócio, né, otimista, né? Não dizer que eu tô achando pra baixo, né? Então vamos lá. Estica lá, Paulão. Estica a régua aí. Ninguém acertou. É que ele é muito grosso, ó. Olha lá o tamanho do peixe. Ele é muito largo, ó. 80 bem medido, quase 8,1. É que ele é muito largo, ó. Olha a largura dele. É que ele é de mais largo. Coisa linda, hein? Olha aí. Troféuzão, hein? Vou soltar ele pra cá. Ele aqui pra beirinha. Olha lá, grandão. Lá pra beirinha. Isso. Fique aí na beirinha. Bom demais, hein? Ó, moçada, Rio Preto. Vale a pena você visitar. Se você nunca subiu aqui o Rio Preto, venha. É lugar de peixe grande. E vamos atrás de mais. Turma, algumas pessoas me perguntam sobre freio para pescar tucunaré-açu. Eu sempre digo que não pode estar o máximo apertado. A galera gosta de vir para a Amazônia e deixar a carretilha travada no máximo. Quando deixa travado no máximo, pode acontecer o quê? Arrebenta pitão de isca, abre snap, estoura a linha. Então o certo é você colocar de 70% a 80% do freio. Aqui, ó. Ele está 80% do meu freio, tá? Tá bem freado. Caso na hora que eu pegue o peixe eu dou a ferrada e eu quiser depois, já estou vendo que ele está fora de estrutura, eu posso aliviar para 60%. Viu? Eu venho aqui com o dedo e alivio o freio para 60%. Então lembrando, deixo 80% e nunca travado. E peixe grande, não esqueça, ele tem a boca dura. Na hora que ele bater, você precisa ferrar uma, duas vezes. Pedi pro Thiago colocar aí um exemplo de ferrada que eu dou no peixe. Então eu dou uma, às vezes dou mais uma. Eita, tucuna! E tem vezes que a isca ainda sai da boca do peixe. A garateia não penetra quando o peixe é muito grande. Fica essa dica aí para vocês. É chão. É chão. Tira pro meio. É chão. É oitentão. Tira pra cá, tira pra cá assim, ó. Se ele correr pra ali, ele vai pro pau. É bitelo. Deixa ele pular, não. Vai pular, não. Vai pular, não. O pin do peixe, ó.
o tamanho do cupim desse peixe. Olha o tamanho do cupim desse peixe, meu amigo. Eu não sei, tá vendo? Tá nem vendo que ele tá pego. Ei, Bitelo! Animalzão! Na hélice! Olha aqui, ó. Evox Black. Vara Evox. Linha Blue Special da YGK. 62 libras. E olha lá. O Bitelo! Gigantão! Ele veio assim, a gente não sabia se ele tava relaxado, se ele já tinha cansado. Quando ele entrou no Passaguá, que ele deu a lambada. Sem medo aí. Calma, calma, calma. Calma que eu já vou soltar você. Já vou soltar você, meu amigo. Aí, meus amigos. Olha aqui. Olha o tamanho disso aqui, ó. Olha o tamanho aqui, ó. Olha o tamanho aqui, ó. Olha o tamanho. Que gigante! Não afunda, não. Tá muito brabo ainda, vai. Vou pegar ele aqui. Agora. Aí, ó. Olha aí. Ha. Olha o tamanho. Olha o tamanho do animalzão. Ê, Paulão. Mais um bitelo. Mais um grandão. Lindo peixe. Lindo peixe. E haja os abelhas não sair da minha cabeça. Faz parte, né? Aí, ó. Passei nele aí, Rani. Lindaço do tucunaré. Lindaço. Bora medir o cara. Pega o esticadinho. Deixa eu esticar mais um pouquinho ela aqui. Aí. 82. 82, meus amigos. Animalzão. Olha aí. Animalzão. Animalzão do Rio Preto. Bom demais. Vira um pouquinho o povo pra ali, Paulão. Vamos soltar o cara aqui, ó. Soltar o cara, despedindo do peixão. Soltar para esse lado aqui, Rani. Qual lado eu solto aqui? Pode soltar aqui, Paulão? Hã? Pode? O Paulão tá dizendo que tá tranquilo. Então vai lá, grandão. Vai lá, grandão! Mais um peixaço! Que programa de pesca, hein? A gama de pesca é sensacional. Eu posso dizer para vocês que acredito que foi o melhor dia de pesca meu até hoje. E encontrar a Amazônia desse jeito é bom demais. Sai daí, mosquito. Vamos atrás de mais, não tem jeito. Vamos lá. Grandão! Tira pra fora! Tira pra fora! Ei, bitelo! Aí, tá no limpo já, Paulão. Ei, pancada bonita! Ei, pancada bonita! A devassa! Na devassa! Peixe grande!
Aqui é lugar de peixe grande. Olha lá. Ó a cara de mal. Pega, Paulão, o bitelo. Pega o bitelo, Paulão. Pega o bitelo que tá pra sair, Paulão. Ei, gigante! Na hélice, olha lá. Tá louco, Paulão? Olha o tamanho. Olha o tamanho do bitelo. Obrigado, senhor. Obrigado, senhor. Ai, oitentou, papai. Valeu, Rani. Valeu. Paradinha da isca. Mostrar agora o troféu. Isso é peixe grande, viu, meus amigos? Isso é peixe grande. Isso é peixe grande, ó. Esse é grande. Olha aqui a minha mão aqui, ó. Meu dedo aqui, ó. Tá longe. Esse é o famoso peixe do rabo grosso, meu amigo. Coisa linda demais. Olha. Olha o tamanho desse peixe. Ê, tucuna. Que coisa linda. Rio Preto. Operação Superaçu. Coisa linda demais. Olha aí, passei nesse cara aí, Rani. Esse é grande, meu amigo. Esse é grande. E na hélice tem seu valor, hein? Deixar ele oxigenando aqui agora. Vamos medir o cara. Medir ele, fazer uma foto legal. E soltar que esse peixe aqui você não pode matar não, meu amigo. Esse peixe aqui é a genética do local. Se você mata ele, você mata toda a genética do local. Vamos lá. Vou mostrar o lindo tucunaré aqui, ó. Pegou na cabeceira do preto. Subimos pra acampar. Olha isso. Olha que peixe lindo. Que troféu. Agradecer o Paulão. Subiu com a gente aqui. Agradecer o Ranieri. Agradecer você que tá em casa. Marcelo Pinhel. Alex. Geraldo, os amigos do Superaçu, que fizeram o possível para a gente estar aqui gravando esse programa para vocês. Só quero te convidar para continuar acompanhando o programa Pura Pesca, programa que mostra peixe grande. Vai lá, bonitão. Vai lá, grandão. Vai para casa. Que maravilha. Até o próximo Pura Pesca. Tchau. Thank you.